instruction. The people are to follow your rule in my stead. Long may you defend Edoras, if the battle goes ill. We must ride light and swift. It's a long road ahead, and man and beast must reach the end with the strength to fight. Little hobbits do not belong from war, Master Meriadoc. It is a 3-day gallop to Minas Tirith, and none of my riders can bear you as a burden. I will say no more. Fala aí, pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oz. Hoje eu trago pra vocês mais um vídeo do game Lego Lord of the Rings. Jogo aí exclusivo, não é exclusivo nada, né? Tô fazendo na versão do PlayStation 3, mas tem pra uma carambada de plataforma. E hoje nós vamos enfim para as batalhas. Vamos conduzir os nossos guerreiros ao campo da justiça. Let's go! Vamos, cavalinho, trota, trota, cavalinho. Minas Tirith. Vamos nessa, para a batalha. Cara, isso é uma cena de batalha épica. Se liga nesse bagulho. É o tropel. Tropel! Ergam-se os cavalos que se foram ao léu. Já parado na trincheira, ocupado na pedreira. Ergam-se os cavalos. Nossa, tem até os mamutes com elefantes que eu nem lembro o nome, né? Olafants. É, devem ser os Olafants mesmo. Rajada de lanças! Recebam! Não dá nem pra derrubar os elefantes assim, ó. Essas Netflix ficam aí jogando lança no cara. É só destruir todos os bagulhos deles. Dá tudo certo. Ih! Aí é o Minikit, derrubei o elefante! Os nossos chamam gaúchos farrapos, já vestem um trapo de tanto lutar.
da maneira e será pra ter pensando em deixar. Segundo minikit! Nazgûl. Ai, não vem até Nazgûl e a sua presa. Tu vai ter uma vacilada, cara. Eu te conheço. Tu vai ter um sisteminha aí pra te pegar. Vamos. Pode chorar, você não vai me convencer. Pode chorar, todas as vezes que eu chorei por você. Ah, para de gritar. Ah, venha. Venha. Errou. Toma essa cabeça peluda aí. Receba. Você vai ficar fracassando sempre. Oh, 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 oh. Sai daqui, eu tô lutando contra o boss. Eu mero coadjuvante nessa historinha, não enche o saco. Vamos, use suas asas. Abra suas asas. Solte suas feras. Caragandaia. Entrei nessa festa e lembro com você. Agora vai gritar pro sonho mais louco. E agora vai botar a cabeçada. Livre, leve e solto. Errou! De novo. É mais uma cabeçada, vai. Cabeçada de Vimon. Toma. Bicho nojento. Eu vou pegar esse refeiticeiro aí. Os Nazgûl não significam nada para mim. Não fica entre nós dois a presa. Eu sou um feiticeiro e eu não uso nem magia, eu uso só um dragão. Tudo não é feiticeiro, brother. Então um tamer. Então um domador. Quero ser o maior de todos, o lendário sonhador. No presente, no futuro, indo aonde for. Engraçado que ele faz as rachaduras no chão, né? E ela some rapidinho, tá ligado? São rachaduras das trevas. Elas não atingem o físico, apenas o espiritual. Cara, tu pode ficar gritando quanto tempo tu quiser, velho. Isso não mata. Você quer apostar? Errou! Mais uma cabeçada. Vem, vem, vem. Vai errar. Errou! Agora, toma a regra de três na sua pista. Pronto. Caiu, brother. Que burro, dá zero pra ele. Vem aqui, vem. Vem, vem. Acerta aqui que tu vai prender. Boiadeira. Mangual pesado. Errou. Beleza, eu preciso de mais. Tu podia ir construindo pra mim, né? Nossa. É o demônio. Errou. Mais uma pelas costas. O homem que socava pelas costas acertou o Santo Cristo e começou a sorrir. Vem. Aqui vem. Nossa, que range. Pode vir com esse mangual aí. Eu não tenho medo. Sou movido pelo coração. Tenho confiança. Tenho esperança. E vai morrer. Toma, palhaço. Já tá piscando. Oh, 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 vem aqui, vou te pegar. Nossa. No man can kill me. Die now. Preciso de ajuda do Hobbit. Vai. Pega ele.
I am no man. Derrubar esses chefes desses elefantes. Vamos lá! Vai, Legolas! Isto! Onde é que eu tô? Tava no rabo? Não, eu tô do lado dele! Eu buguei, eu entrei no bicho! Eu buguei mesmo! Socorro! Me prenderam na bunda do elefante. Que destino cruel. Vamos ver se ele sai de lá, né? Ah, saiu. Beleza. Volta aqui, elefante. Eu não sou um elefante. Mas doravante. Também não sou broxante. Nem fulminante. Para de rimar. Vai ferrar. Tá mancando. Tá mancando. Tem alguma coisa mais pra trás. Ai, não. Solta. Ele se soltou já. Delícia. Tem dos dois lados. Vamos lá. Ai, esse bicho é muito rápido. Se não quando eu acerto, ele fica mancando, né? Doutor House. Sai da minha frente, vocês dois façam alguma coisa, pelo amor de Deus. Os caras ficam olhando enquanto eu apanho, mano. Não dá, né? Sai da frente. Vamos, acerta lá em cima, criança. Tem que mirar pra coitadinho. Senão o coitadinho não vê. Vamos. Ali. E agora ali. Ah, quase peguei. Não! Pare! Ah, o bicho é muito rápido, cara! Ui! Bicho horrível! Mancando já! Véi, para com isso! Tá ficando ridículo o cara ali me perseguindo. Tipo, ele não vai me parar. Vamos! Para o outro lado. Isso, pega a corda. Muito bem. Foi difícil? Foi difícil mesmo, concordo. Vem aqui. Vou derrubar todos aqui de baixo e derrubar o chefe lá em cima. Aí o elefante cai. Ai! Briga de bar! Toma! Deu direita! Esquerda! Pronto! Agora corte a cabeça deste elefante. Agora eu só acertei com flechas. Beleza. Tem mais um só. Ou não, né? Ou ele não caiu. Caiu. Próximo. Tá na mão. Ah, legal. Agora eu preciso disso aqui. Caíram as algemas. Agora eu vou escalando. Você não vai fugir. Eu vou te atacar com a minha espada poderosa. E você vai sucumbir. Desista, elefante! Não, cara! Ele vai fugir, sim. Desistiu. Vacilão! Vocês todos são vacilões. Uhul! É nós que ganhamos as guerras no chão. Toma essa facada. Tem mais três.
Sério mesmo. Mais 3 elefantes. Cadê os elefantes? No meu Big Planet, és um pequeno sec-person. Eu sei, mas eu quero saber onde é que estão os bichos grandes. Ó o bicho vindo, mãe. Ó o bicho vindo. Vamos. Pronto, ó. Desista. Muito mais fácil do que com o Legolas, tá ligado? Muito mais fácil. Vamos lá, na cabeça dele. Pra escapar. Vai embora. Senhor Elefantíase. Isso, sou eu mesmo. Esse é o meu nome, eu luto com elefantes, né? Pronto, derrubei mais um. Vamos pro segundo. Eu já derrubei dois, terceiro, agora o quarto. Foi só mais um, né? Mas nada pode me deter aqui, né? Nem esses elefantes nojentos, asquerosos, com essas presas desgraçadas, podem me parar. Capturar pra pegar o marfim. O marfim. Ah, legal. O último é o chato. Uno, dois. Vamos, lá no fundo. Ah, velho, ele desviou. Ah, nem seja. Vai se soltar, né? Fez a volta. Sai da minha frente, é. Acredito. Que um general lixo com uma barba nojenta vai conseguir vencer. Esse elefante é muito rápido, cara. Ah, então quer morrer tanto? Então morre. Vocês querem muito morrer, né? Não é possível, cara. Que pela mãe do guarda. Acertei. Beleza. Tá quase caindo. Vira. Isso, agora sobe. Venham. Venham, venham. Junte-se a nós. Vamos cantar e dançar. Estou indo te pegar em qualquer lugar. Tu tá ferrado, meu irmão. Aqui é Corinthians, véi. Aqui é o Corinthians. Receba. Agora pra acabar com os ramelão. Tirinhos na cabeça. Pronto. Ó, oh, que peninha. Seria uma pena se os elefantes todos fugissem. Oi, eu passo de elefante. Oi, seria engraçado fazer um compilado de quantas vezes eu falei elefante nesse vídeo, cara. Foram muitas, tá ligado? Has passed beyond my sight. If Sauron had the ring, we would know it. 10,000 orcs now stand between Frodo and Mount Doom. He needs time. We can give him that. How? Then we gather our full strength and march on the Black Gate. A diversion. Certainty of death? Small chance of success. We're waiting for it. A Batalha dos Campos de Pelennor. Nível completo. Jogo livre liberado. Rei Théoden. Desbloqueado. Eowyn. Desbloqueado. Merry. Desbloqueado. Novos personagens disponíveis à venda. Porcentagem total concluída. 52%. Total de dinheiro. 673 mil. Mini kits obtidos 2. Total de peças sobressalentes 18. Salvamento concluído. Continua no próximo episódio.